o Burana. Um Burana. É. Vamos saber se esse viado é do Oco da Umburana agora. É do Oco da Umburana. Ela é da Umburana, isso não é. Chico Calendário ganhou uma cachaça, só que ele não disse nada a eu. Esperou eu botar a minha pratada, a dele lá, pra abrir a bicha. E vem até um copo na boca do Lito, ó. Um copo. Olha. Vai, meu filho, abre. Rapaz. Abre, porque eu tô com a boca cheia d'água. Aqui é na base da faca. Aqui tá tudo amarrado de cordão aí. Tudo inquirido, ó. Olha. Vai dar certo. E é, paia. E aqui tá no sistema, sabe de quê? Poxa, tem é com paia? Tá no sistema, sabe de quê? De uma batida. Uma batida, acho que é... uma batida de engenho, sabe? É alfini? Batida, os caras não faziam a batida, amarravam na paia de bananeira? Oh, meu Deus, eu tô com a vontade tão grande de tomar uma, mas... O negócio tá difícil. Olha, essas coisas tudo enroladas assim demais. Não, tem que cortar. É, pois corta. Vixe, Maria, essa faca tá cortando demais. Essa... Devagarzinho, devagarzinho, que é pra não cortar o litro. Se cortar o dedo, tudo bem. Opa, mas rapaz. E acabando a alegria, rapaz. Olha aí. Pronto. Tá do baibano. Aí vem tampa de cortiça, é? Não. Não sei não. Agora, como é que desparafusa aí? É só arrancar. É. Oh, meu. Como é que o cabo ganha uma cachaça e não sabe abrir, meu Deus? Ah, meu amigo, as cachaças não é enrolada, não. É, tá... E é com... aqui é pá de bananeira. É, essa tá boa, tá apurada. Pá de bananeira aqui, ó. É. É que eu não tô dizendo que é uma batida? Ah. Oh. Eita, bicho amarelinha, vai. Comecei a gostar já. Aí, sabe? Oh, é pá de bananeira. Eita, menino. Oh. Tá vendo? Tá vendo aí? Oi. Rapaz, deixa eu olhar aqui. Oi. Eita lapada que eu vou tomar. Bicho, tá cheirosa. Agora eu vou caçar o bicho aqui, dá pra... Não, pode puxar. Pode puxar. Que sai. Sai. Sai muito. Só trouxendo sai. Essa aqui? Oi. Que lindo, sai. Ai, ô, filho, eu conheço de longe. Vai. Bota a sua lapada, Chico Calendário, que eu vou botar a minha. Tá tomando esse copo pesado? É, nesse mesmo, vai ser o jeito. Não, tô me mudando. É, pô, vai, pode tomar. Tem que tomar no copo dele mesmo. É. Vai. Ah, então eu vou lavar, passar a linha. Não, homem, não dá tempo não. Vai ficar muito comprido. Muito comprido, olha. Ó. Ô, barulho bonito. Só não beba quem não tem coração. Agora eu vou tampar a bicha aqui, que é pra não sair o álcool e não perder o gosto. É, a bicha é forte. Me benzer, senão não desce. É forte? A primeira lapada pra almoçar. E aí, você já tomou a sua? Não, primeiro, pra almoçar hoje? Primeira do dia. Ixi, perfeito. Eita. É forte? Olha o bicho forte e boa. Não é pra cheirar, não. Isso não é perfume, não. Forte, né? Rapaz, daqui a pouco eu... Porque teu irmão disse... Pai, esse eu só tomo coisa... Só compro coisa boa. Pois, depois toma lá, padre, vai. Olha, quando bater embaixo, no bucho, que encontrar o figo, ele pinota. Ó. Tamo junto e misturado.